Está a Maria da Luz. Como é que ela está? Está pior? E tu onde ias? Olha, me podias parecer. Não mentes! Eu sei muito bem onde tu ias. Mostra lá o que levas aí na Lisboa. Não levo nada. Mostra! Mostra. Os brincos da Maria da Luz. O dinheiro não chega para nada, porque ela leva tudo. E tu sabes, enquanto houver dinheiro cá em casa, ninguém se empenha na moraria. Sobe. Chega. Chega. Tantos brincos da Maria da Luz não valem tanto. Guarda lá isso. Não queres ir a rebolar pelo capelão? Toma os brincos. Obrigado, Vera. Eu ia-te pagar tudo. Estou pago. Esse traste do Marialva está aí. Não, mas estou cá eu. O que é que queres? Partir de cara! Não és o homem que chegue para ele. Tu és caralho, vendeu-me um cavalo cego. E para que o compraste? Não tinhas olhinhos na cara para ver. O cego és tu, não é o cavalo. O conde não está cá. Pois daqui não sai sem a ver com ele, hein? Sabesse o Marialva diante de ti, até te punhas de joelhos e depois para ti vais tu eu. Ah, grande mulher. Eu contigo e era por esse Alentejo fora, tu vestida como uma madama. Grande coisa. E a grande coisa seres amante do Marialva. Ele já te pôs casa. Ele pôs. Vem dormir à tua. Passo que eu lá no Alentejo tenho uma cama em Pau Santo. Ah. Com 3 graus. Poxa, lá revoles por eles abaixo e portas os cornos. O rico foi tio teu, não te desfaz. Aguenta a andar, homem, desanda. O Marialva não vem cá hoje, hein? É pena. Tenho muita pena. Desanda, homem, desanda. Acho que tenho notícias mesmo! Pois a mala, não pois a mala! Ah, moleque da pata, deixa-me lá da minha vida! Vera! Oh, Custódia! O que é isso? Não disseste para eu vir ter contigo hoje? Me deu teu recado, mãe Jerona? Deu. Já tinha saudades tuas. Entra! Quantos dias não se via a gente? Há 8 dias. Desde aquela noite. Não apareceste mais. Para quê? Então e... E isso com o conde? Vai bem? Sabes lá. Gosto dele como uma doida. Jantamos no colete encarnado, vamos aos touros. Mas de resto em casa. Olha, entre um beijo e outro beijo, passa a noite que é um instante. Mas por que foi que tu hoje me convidaste a vir à tua casa? É que o conde não vem e eu aproveitei para te ver. Que eu sou tua amiga. Não julgues que não. E onde é que ele foi?
sei lá. Não me disse? Ah, e tu chamaste o custódia? Aquele a quem chamam nomes na rua? A quem atiram pedras? O custódia? Hás de dizer-me porque te chamam custódia? Bem, é... É que eu fui sacristão lá em cima, em Guimarães. Quando apareciam pessoas para ver o tesouro, era eu que o mostrava. Era todos os dias a mesma lenga-lenga. A custódia, a custódia, a custódia. Ficou-me o nome. E então, e porquê é que já não és sacristão? Davam-me acidentes. Caía no chão. Olha, uma vez, foi pela Páscoa, quando ia agarrar no turíbulo aceso, senti uma coisa por mim acima e caí desamparado na laje do cruzeiro. Queimei a cara. Fiquei com esta cicatriz. Pois é. Depois desapareceram os castiçais de prata. Atiraram-se a mim. Fui preso. Desgraças. Não há nada como ter cara de tonto para aguentar com as culpas de tudo. Fácil rir de mim, é muito fácil rir de mim, sem perguntar se eu sou assim, por culpa, por sorte. Difícil é viver num corpo que me faz sofrer. E toda a gente a escarnecer até à morte. Esta dor que me consome, ninguém saber se eu tenho nome. Sou custódia, sou pateta, sou disforme. E esta paixão que me tortura, ninguém pergunta se é a mais pura, se tenho alma, se tenho beijo, a morrer à fome. É fácil rir de mim, é muito fácil rir de mim, sem perguntar se eu sou assim, por culpa ou sorte. Difícil é viver num corpo que me faz sofrer e toda a gente a escarnecer até à morte. Esta dor que me consome, ninguém saber se eu tenho nome. Sou custódia, sou pateta, sou disforme. E esta paixão que me tortura, ninguém pergunta se é a mais pura. Se tenho alma, se tenho beijo, a morrer à fome. Arresta-me, sai do caminho, cão sem dono, vadio, caludinho. Sacrista, tonto, ainda queres um sorriso
nunca me ri de ti, Custódio. Quem é? Sou eu, abre. És tu. Abre-me. Não te esperava. Ficas prevenida que não quero voltar a ver aqui este idiota. É o Custódio. Rua. Deixa-o estar que não te faz mal. Fora! Mas que é lá isso? Na minha casa entra quem eu quero. Desde o sol até aos cães da rua. Deixa estar o Custódio que não te faz mal. Não ouve, Lugandaia. Daqui para fora! João, não vale a pena. Ficas marcado. Essa te juro eu. Ficas marcado. Se fosses outro, partia-te a cara. É, mas sou eu. Onde é que tu vais? Como vês, é um baile. Ah, é? É tu a saíres e o Custódio a entrar. Descomponham-se à vontade que eu espero. Estás muito lindo. Justo. Cedo, bordada prata. Ora! Um frasquinho de cheiro. Se queres que te diga, às terrelas. E onde é a função? Vou ao baile do Carvalhal. Aqui perto. É. E o ser galante contigo, passei por aqui. Para eu te ver vestido de janota. Escusadas. Partido são quase 9 horas. É. Vamos andando. E deixas-me sozinha, meu grosseirão. Fica só um bocadinho. Bem, se não vens, vou eu. Pois vai! E em que pernas vais tu, não é nas tuas? Combinamos assim. Tu vais lá, vês como estão os ares e voltas aqui a buscar-me dentro de meia hora. Sim, e o que é que eu digo à nossa anfitriã? À Marquesa? Sim. Dizes que eu caí do cavalo, partiu a perna. O que tu quiseres. Meia hora. José. Ah. 1 hora. Está lá, está quieta que me rotas o peitilho. Meu grosseirão. Está calor. Destes. Tenho vergonha. Eu nunca me despido diante de ti. Com luz. Anda cá para fora, malandro! Quem está aí? Anda cá para fora, caralho, ladrão! Quem é o Romão? Conheço-lhe a voz. Anda cá para fora, vigarista! Mas não vais que são muitos? Eu corro com eles, sei de marcá-lo na cara. Como é que ele entrou aqui? Sei lá, entrou. Tive dó dele. Se eu te deixasse agora, era para o Custódio que tu ias, não é? Se tu me deixasses... Ah, não. Mas tu não me deixas. Tu não podes. Diz que não me deixas. Eu morria. Prefiro.
permitir que me batas. Bato-me, mas não me deixes. João, João! O que é que aconteceu? Nada, nada. Os malandros que eu tive de correr à navalhada. Mas feriram-te? Está a escorrer sangue. Antes tivesse ido, João. Quando disse à Marquesa que ias mais tarde, ela quase perdeu o corpo. Escreveu qualquer coisa neste lenço e pediu-me que tu entregasse. Mas que importam as outras, tu tenho a ti. Importam as outras, Severa. Se só tu és capaz de me fazer chorar. Decididamente, não vais. Decididamente, não vou. Eu passo aqui esta noite. Amanhã, quando me for, lê o que diz este lenço. Guarda-o bem. Que a saudade fica aos pés da nossa cama. É o vento na cidade, é o grito com que chama. Do mar, como sinto.
palavras de amor, já ninguém dá valor. Arranjar um local onde ela se pudesse ver sem ser vista. Fecha-se o portão, dá-se ordem para que ninguém entre. Ah, mas afinal, quais são as tuas relações com a Marquesa? Olha, nem eu sei. E a Marquesa, para mim, não vale a ponta da chinela da Severa. Oh, diabo, Severa! A Severa não vem. Não vem? Assim que souber que a tolerada está aí caída. Não vem, Deus. Deixei-a fechada em casa. Fechada? O que é que tu queres que eu faça? Se não a fecho fechada para a Severa. Nunca vi maior ânsia de liberdade. Gosta de mim, mas gosta mais do sol. Quer amar, mas ser livre. A Belinda achou em ponta da banana. Ai, eu que me esqueci de marcar lugar. Vá lá para recebê-la e instala. Faz-me esse favor, José. Senhor Corte! Obrigado. Sim? Senhor Corte! É o irmão alquilador, quero-lhe falar por força. Lá vem a lenda-lenda do cavalo cego. Diz o que entra. Ora, viva, irmão! Então por aqui.
venho aqui buscar as 15 moedas que o senhor conde me deve. Mas que grande cicatriz que você tem na cara, Romão. O que foi isso? Navalhada? Isto foi de certa noite. O senhor conde bem sabe. Então você anda fora de horas pela moraria. Você é um homem sério. Um alentejano ricaço. Ouça, eu não quero saber de conversas. Eu quero estas 15 moedas. Francamente, seu conde, um cavalo cego. Eu bem lhe disse que o cavalo não tinha vista. Mas o que lá vai, lá vai. Olha, dou-lhe a minha amizade. E a amizade do conde Maria Alva. Cala-se mais. Dou-lhe autorização para ver a tourada do pátio de minha casa com toda a nobreza de Portugal. E mais esta. Pode tratar-me por tu durante 15 dias. Um por cada moeda. Com tudo isto, acho que posso sempre ficar de ver dinheiro a mim. Mas pode guardar o troco. Deu, Tibanas. Acompanhe o seu irmão e arranjem lugar. Tens cá uma lábia, conde! A infanta já está, Janel. É, está a começar. Ai, é preciso ir buscar a marquesa. Eu vou à cocheira ver se o ginete já está. Deixei a meio uma anedota do Souto Maior. Não quer acabar de ouvir por mim, Dom José. Compreendo. Ai, este pátio. Que saudades. Lembra-se o que é que brincámos em pequenos? Recordo-me dos cantos todos da casa. Tudo tão cheio de recordações. Há tanto tempo. É verdade. Como nós temos envelhecido. Nós? Perdão, como eu tenho envelhecido. Até que enfim estamos só um instante. Há 20 dias que não nos vemos. É, 20 dias. Desde aquele passeio de Calais, na noite da sua última tourada. Os seus beijos. Eu já lhe pedi perdão, Marquesa. Não me peça perdão. Soubesse como eu adorei nesses momentos. Ter ali nos meus braços o homem que todas tinham aplaudido, desejado. 20 dias. E diziam que éramos amantes. Mas creio que já o não dizem. Não. Hoje a sua amante é bem conhecida. O que se passou entre nós foi tão pouco. Apenas um beijo que se colhe ao passar. São os melhores, os beijos que não prendem. Entretanto, para si há beijos que prendem. Para os ir buscar, deixe muito. Deixe mais. Deixe mesmo tão baixo que o meu ciúme não o pode acompanhar. Marquesa! Há dias mandei-lhe pelo José um lenço de rendas com duas palavras. Imprudentes. Que fez desse lenço? Eu quero. Não gosto de pensar que um lenço meu possa pousar em lugares menos próprios. Ao que o conde tem descido. Descido? Descido porquê? Por ser capaz de amar o que era o povo mais verdadeiro? Pudesse eu descer também para o Cid. Porque o amo loucamente. João! João, depressa! As cortesias! Vá. Eu fico com ele.